Hoje é dia 24 de junho, dia de São João. E aí a gente amanheceu o dia e vamos fazer o quê? Aproveitar o que sobrou da fogueira. Vamos lá aproveitar as cinzas, que a fogueira passou a noite queimando e ficou só as cinzas e algumas brasas. Já foi assado batata doce, agora é a vez desse siga o canal também. Dá uma força aí pra nós, então dá uma moral aí. Com certeza, eu esse ano vou me embora pro sertão, vou dançar pelo São João, faria com